Well, now take down your fishing pole and meet me at the fishing hole. We may not get a bite all day, but don't you rush away. What a great place to rest your bones, and mighty fine for skipping stones. You feel fresh as a lemonade, setting in the shade. Whether it's hot, whether it's cool, oh, what a spot for whistling like a fool. E o senhor ao lado, supervisor. Fucking! Yuhuuu! Fucking meu? Já estava mais correto. Já estava mais correto. Está com medo da cana. Está por aqui. Cuidado, Então, Sérgio? Foi um momento espetacular. Você me ajudou o bike. São 5:30 da manhã. O Sérgio ainda está a dormir. Choveu um pouco à noite. Os passarinhos já cantam.
feito, não mexe. Mostra outra vez, ó. Está trepado, correto? Vamos à próxima?